Vamos agora para as minhas considerações finais de Donkey Kong Country 3. Recentemente eu salvei esse jogo e o fantasma que me assombrava desde quando eu era criança, esse fantasma não me assombra mais. Claro, é só se você quiser. E o desafio não foi fácil. Salvei Donkey Kong 1, 2 e 3. E hoje eu falo para vocês aqui o relato da minha experiência, que foi ao vivo com esses borrachas aqui, ó. Que tão, são 100 borrachas, né? 101 borrachas que me acompanharam aqui, né? E a galera tá indo pros 300 likes, né? Inclusive, deixa seu like, se inscreve no canal. Se possível, compartilha, porque isso ajuda demais. E aí eu falo para vocês, qual que é o melhor Donkey Kong entre 1, 2 e 3? Essa trilogia maravilhosa do Super Nintendo. Então vamos lá, salvei Donkey Kong 1, achei um jogo simplesmente fenomenal. Já quando eu joguei Donkey Kong 2, Donkey Kong Country 2, meu irmão, a experiência foi mais insana. Com poucos momentos de live, eu já sabia que aquele jogo ele tinha muito para oferecer, e não foi pouco e não foi achismo. O jogo ele é tudo isso, e na minha opinião, Donkey Kong Country 2, ele é o melhor da trilogia, porque tudo que tinha no 1 foi melhorado no 2, e as inovações que ele trouxe foi simplesmente fantástico. Agora, quando eu cheguei em Donkey Kong Country 3, eu joguei uma tela, depois eu joguei outra, depois eu joguei outra tela, e aí eu estava jogando outra tela. E Donkey Kong Country 3 é isso, você só joga as telas, você não se emociona. Faltou um pouquinho mais de criatividade num jogo que era, que já estava bom, que já estava ótimo, que já estava maravilhoso. No meu ponto de vista, Donkey Kong ele teve aquele pico, depois ele começou a descer ladeira abaixo, porque acho que já estava faltando ideia para os criadores. Mas a gente tem que ressaltar uma coisa. Em Donkey Kong Country 3, ele foi lançado em 1996, ano que o Nintendo 64 videogame, o principal videogame da Nintendo, estava sendo lançado. Então, o título Donkey Kong Country 2 já tinha feito muito sucesso. O 3 era certeza que ia vender igual água, e se ele tivesse bom ou não, né, tanto faz, porque ia vender. E o 64 já tava aí na área, já fazendo sucesso. Então, eu acho que, não vou dizer que teve relaxo, mas talvez faltou um pouquinho mais de desempenho da equipe em querer elaborar alguma coisinha a mais diferenciada. Pontos positivos e pontos negativos. Um dos pontos legais desse game, um novo personagem adicionado, né, o Baby Kong, que no meu ponto de vista não agrega valor em nada, é um personagem assim pesado e não curti muito, né? Jogando com a minazinha, ela é diferenciada no rolê, por ela voar, planar, né? Ela deixa sua gameplay muito melhor, muito mais suave. Claro, isso ajuda demais, né? Só que eu esperava jogar com o Donkey Kong mesmo, né? E no final do game você salva ele. Desculpa se eu dei spoiler, mas é que esse jogo já lançou tem mais de 30 anos, né? Então se você não jogou ele ainda, fazer o quê, né? Eu também não tinha jogado ele até hoje. Mas gostei do jogo, e um dos pontos também negativos desse jogo é que tem muitas telas que são mais do mesmo, né? Comparado a Donkey Kong 2, o 2 ele é muito mais difícil e ele tem muito mais pulos insanos, né? Comparado ao 3. O 3 foi bem mais suave, né? Tem algumas telas que são elaboradas, tá? Um ponto positivíssimo de Donkey Kong Country 3, ele é os seus mestres. Os seus mestres, eles são todos diferenciados no rolê. Então você tem uma experiência diferenciada comparado a Donkey Kong Country 1 e Donkey Kong Country 2, tá? Seus mestres não são tão difíceis comparado ao dos seus anteriores, mas eles têm as suas dificuldades individuais, e isso é legal porque o jogo ele dá essa variada nos mestres, só que nas telas nem tanto, tá? Tela que mais chamou atenção. Bom, eu não sei te falar qual foi a tela que mais chamou atenção, né? Talvez tenha uma, que é a tela da aranha. A tela da aranha é diferenciada no rolê, né? Foi bem explorado. Um ponto negativo é a tela do papagaio. Esse jogo, eles não exploraram telas com o papagaio. Mais uma vez, o holofote da Nintendo esse ano era o Nintendo 64. Talvez tenha sido por isso que não exploraram um pouquinho mais essas telas. Adicionaram o elefante como montaria, mas o elefante, mano, o elefante que lute, que não é legal jogar com ele, né? Diferente do papagaio e da aranha, você tem uma experiência diferenciada no rolê. Já o rinoceronte, que tá lá em Donkey Kong Country 1, ele não dá as caras no 3. Pelo menos se deu as caras, eu não tô lembrado. Mas enfim, né?
é uma experiência incrível que vale a pena jogar. Eu queria ressaltar mais pontos, só que eu não tô conseguindo lembrar. E olha que eu salvei o jogo recentemente. E uma das coisas também que eu quero citar é que o Donkey Kong Country 3, ele é o mais fácil da trilogia, tá? Então, quem no meu ponto de vista, tá? Lembrando, né? Quem acha que o Donkey Kong 1 é o mais fácil, eu acho que o 3 ele é o mais fácil. Inclusive, o Último Mestre, ele é bem mais fácil comparado aos anteriores. Eu até dei uma engasgada nele, mas o Mestre é super tranquilo de passar, né? O do 2 já é mais diferenciado, tem muito mais movimentos, mas Donkey Kong Country 3, ele traz uma proposta, ele traz uma proposta de legado. Ele teve uma ele começou com Donkey Kong Country 1 e 2 e ele ganhou um público gigantesco através disso, sabe? Acho que muita gente surfou nessa onda para comprar o cartucho do 3, talvez não tenha gostado tanto assim como eu, que joguei os 3, salvei os 3 na sequência e não me admirei, né, com o Donkey Kong Country 3, né? Vale ressaltar também uma outra coisa, é o seu mapa mundi. Eu critiquei bastante o mapa mundi Donkey Kong Country 1 e 2. Já no 3, os caras fizeram um mapa mundi aberto, onde você pode navegar, né? Na verdade, não é tão aberto assim. Você tem que passar uma ilha para você ir abrir a outra. Então, tipo, essa é a ideia do rolê. Eu não cheguei a fazer o 100%, até porque isso é muito demorado e eu queria só jogar o jogo mesmo para saber como que é. Acredito sim que ele tem telas maravilhosas escondidas, né? Telas secretas, mas se a tela é secreta, ela não entra no meu quesito de avaliação. Por que, colecionador? Porque assim como uma criança normal que salva pela primeira vez, ela já tem a opinião dela. Já em Donkey Kong Country 2, no 2 e no 3, por terem telas secretas, é algo a mais. Então é só para quem gostou mesmo do jogo, para quem se aprofundou, para quem quer explorar um pouquinho mais. E isso é válido, por quê? Porque o ano era 1996. Ninguém tinha acesso à internet, poucas pessoas tinham acesso a jogos, né? Então as locadoras estavam bombando e poucas pessoas, né? Eu costumo dizer que Mega Drive sempre foi um videogame povão e o Super Nintendo sempre foi um videogame de rico na minha região. Então poucas pessoas tinham o Super Nintendo. E o cara pegar um cartucho do Donkey Kong Country 3 nesse ano, em 2000, 2001, cara, era um privilégio, pelo menos na minha região. Então acho que esse jogo, trazendo as telas secretas, não faz mais que obrigação dele, né? E as pessoas, por não terem acesso à tecnologia, hoje em dia a gente pode jogar jogo por tablet, online, por celular, computador, vários videogames, vários emuladores. Naquela época não, a gente só tinha um cartucho, e esse um cartucho fazia a gente esbagaçar ele até o último. A gente fazia o 300%, inventava porcentagem a mais, além do limite do jogo, para viver a melhor experiência. Por quê? Porque a gente não tinha muitos jogos. E os poucos jogos que a gente tinha, a gente se realizava, né, com a experiência que cada um deles tinha, né? Lembrando que se você é novo no canal, se inscreve, deixa seu like para dar uma força aqui pro canal, porque isso ajuda demais. Agora eu quero saber a sua experiência. Qual é o melhor Donkey Kong do Super Nintendo? Donkey Kong 1, Donkey Kong 2 ou Donkey Kong 3? E se você assistiu esse vídeo aqui até o final, põe a palavra-chave no comentário DK, né, de Donkey Kong, que eu vou deixar um coraçãozinho. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! E se você está maratonando a série Donkey Kong Country, não esqueça de ver os últimos vídeos aqui do canal, os cards estão na tela. Considere se tornar um membro ou ajude agora mesmo com o Pix, claro, é só se você quiser. Confira se o seu nome está na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!